Compadre, o encomenda acabou de chegar. Chegou, compadre, ô maravilha. Traga pra cá. Pera aí, compadre, antes de eu lhe entregar, eu tenho que lhe dar as instruções. Primeiro você vai tomar só um golinho, e quando você tomar, você tem que brincar na hora. Porque se você demorar 5, 10 minutos, você pode até bater a bota, compadre. Fica tranquilo, compadre, que eu vou seguir as instruções certinhas. Traga pra cá. Não se esqueça das instruções. Eita, olha o bichão. Pois eu vou chegando em casa, viu, compadre? Não se esqueça. Vai lá, compadre. Era o seu Zé que tava aí? Foi o seu Zé, mulher. Ele veio trazer o remedinho sagrado pra me voltar ativa, mulher. Não me diga uma coisa dessa não, meu velho. Será que eu tô sonhando? Será que é hoje que eu vou botar minhas ativas? É, mulher, eu vou logo tomar agora pra nós dar uma brincadinha. Eu nem tô acreditando que eu vou voltar a brungunzar. Bora, mulher, bora. Calma, velho. Eu vou lá amanhar minhas plantas que é pra eu brungunzar com a consciência limpa. Eu vou lá, viu? Não, mulher. Tem que ser agora, mulher. É rapidinho, velho. Eu vou lá amanhar minhas plantas ligeirinho e eu volto. Volte ligeiro, mulher. Agora, gente, eu pego um frango. Cheguei, meu velho. Não pode. Benevide. Benevide. Benevide.